September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Text me every time. Boris, cheguei. São 5 horas da tarde. Vou tentar fazer alguma coisa aqui. Aí o que der, eu vou mostrando pra vocês, tá? Deu uma leve organizada aqui, ainda tem muita coisa pra colocar no lugar. Coloquei os carvão aqui, o refri aqui, ainda tem que colocar mais um pouco na geladeira. O restante das coisas aqui. Os outros presentes que ficou faltando, né? Que minha sobrinha foi na cidade correndo buscar. Colocamos aqui, tá? E deixa eu ver o que mais. Aí eu tô aqui pensando, gente. Olha a bagunça, ignorem, né? Que a gente vai ter que dar conta. Tô descongelando o bacon. Vou montar agora uma lasanha. Coloquei aqui no fogo o frango pra eu poder fazer o salpicão. Aqui é um pedacinho de porco. O frango eu vou pegar assado já. Esse daqui é o tender. Mas o tender é rapidinho, vou colocar ele pra assar na hora, sabe? Mais à noitinha, que é só uns 15 minutinhos. E boa. E vou ver se eu consigo fazer alguma sobremesa agora rapidinho, se der tempo de gelar. Vou bater primeiro agora o mousse de maracujá. Na hora que o frango estiver pronto e começar a fazer o salpicão, aí eu tento mostrar pra vocês, tá bom? Vou pegar as coisas agora pra mim começar a fazer o mousse de maracujá. Depois eu vou organizar tudo aqui e tal, montar a mesa. É que, gente, olha a hora. 5 horas, ó. Pra tentar fazer tudo, mas bora lá que eu vou mostrando tudo pra vocês. Então vem comigo nesse vlog aqui, preparação de Natal, né? Depois que eu dar uma organizada rapidinho nos quartos, lavar o banheiro, mas por enquanto vou ficar aqui na cozinha. Ainda bem que a ceia é meia-noite, né? Tomara que eu consiga. Vamos lá. Agora aqui uma farofa, coloquei o alho e cebola, vou colocar alguns gomos de linguiça também, calabresa, alguns pedacinhos de bacon, vou improvisar aqui o que eu tenho, vou colocar uns pedacinhos de banana também e uvas passas, tá? Aí eu vou deixar aqui dourar pra mim fritar a primeira linguiça e a calabresa e por último eu coloco a farofa, que é essa daqui, ó, que é uma farofa já temperada, né, essa daqui é sabor bacon, então só pra... Vou usar aqui as coisinhas que eu tenho, né? Como eu tenho linguiça, calabresa, bacon. Vou estar usando. Aí depois do preparo da farofa, eu vou montar a lasanha pra mim finalizar o salpicão, tá bom? E vou tentar fazer a sobremesa de abacaxi. Porque a de maracujá eu acho que vai ficar boa até a noite. Então bora lá, eu vou mostrando tudo pra vocês. Reduziu bastante, fritou bem a linguiça, a calabresa e o bacon. O frango também já cozinhou. Vou estar tirando essa água daqui pra me balançar ele dentro da panela de pressão pra ele desfiar, tá? Vou deixar ele esfriar um pouquinho, vou temperar ele e já vou fazer o salpicão. Ai, gente, já tô tão feliz. Ó a bagunça. Não por essa bagunça, né? Porque eu já tô conseguindo vender as coisinhas aqui. Já vieram atrás de papel alumínio, vieram atrás de refrigerante, de vinagre. Ai, gente, olha essas coisas, final de ano, né? Sempre a gente precisa.
E até a noite eu tenho fé em Deus que eu vou vender muito mais, né? Espero vender carvão também, leite condensado, creme de leite. Mas aí eu vou contando tudo pra vocês. Bom, vou finalizar aqui a minha farofa. Vou fazer também, já vou descascar o abacaxi. Ignorem essa bagunça, por favor, tá, gente? Que eu vou dar um jeito nisso tudo. Depois vocês vão ver tudo, a mesa arrumada, bonitinha com os pratos. Eu vou descascar o abacaxi, vou fazer o doce. Vou finalizar a farofa e temperar o frango pra mim dar andamento no salpicão. Depois só montar a lasanha e fazer um arroz. E pronto, por enquanto é só. Depois vou dar uma organizada aqui em tudo, na mesa. Bom, gente, aqui vai ser a gente mesmo de casa, né? As pessoas que a gente sempre tem contato, né? Que é eu, meus filhos, minha sobrinha, meu sobrinho. A minha sobrinha com o namorado. E o meu sobrinho com a mulher dele. E o filho deles, né? O sobrinho só. Mais ninguém. Então é pouca gente. E essas pessoas a gente sempre tem contato, né? Que são os filhos da minha irmã. Então a gente sempre tá próximo. Se vê todo dia, se fala todo dia. Então é isso. E a minha casa, graças a Deus, é bem ventilada, né? A porta ali, ó, fica aberta. Aqui também a janela. Vou ligar os ventiladores, apesar que ninguém fica num canto só, né? Ou nós fica tudo lá na área, aqui na frente, tá sentado. Como tá calor hoje, né? A gente, vou colocar uns banquinhos aqui pra gente ficar sentado aqui. A gente só vai comer na hora da ceia e cada um senta num canto também. Ou a gente vai ficar lá no fundo, onde tem a churrasqueira, né? Se a gente for assar carne, que eles ficam de trazer um pouquinho de carne, mas creio eu que nem vai precisar. Gente, precisa amassar essa cozinha. E ou então a gente fica sentado aqui, né? No cantinho do churrasco aqui. Vou até mostrar pra vocês, ó. Que tem aqui os quadrinhos, né? Esses daqui eu coloquei hoje, ó. Que bonitinho, né? Ai, são lindos, né? Aí a gente vai resolver. E tem outro também que eu comprei aqui, ó. Que bonitinho. Deixa eu mostrar pra vocês. Esse, ó. Olha que lindo. A fórmula do sucesso é uma, é só uma, foco, força e fé. Gente, bem real isso, né? Então eu vou dar um andamento aqui, que depois eu quero arrumar o Iago também, dar um banho nele. E só isso, deixa eu desligar aqui, que já tá bom. Aí eu mostro o resultado da farofa pronta pra vocês e vou começar a dar um andamento no doce de abacaxi também. Então só falta isso. Aí eu vou mostrando tudo pra vocês, tá? Vamos, que hoje ainda tem chão. Até daqui a pouco. Linda farofa finalizada. Já balancei aqui, ó, o frango. Agora eu vou estar temperando ele, tá? E vou embalar aqui, passar essa fitinha e vou finalizar o salpicão e montar a lasanha. Eu vou colocar o celular um pouquinho para carregar. Temperei meu frango aqui, tô deixando ele fritar mais um pouquinho. Coloquei alho, cebola, temperei com um pouquinho de sazon e coloquei colorau para ele ficar amarelinho, ó. Aí tô esperando ele acabar de secar a aguinha dele. Tá bem gostosinho. How can I feel the joy of being with you? How can I chase the pain away for good? Bliss is calling me, holy snow too. Bring some mistletoe with me. Christmas. Um pouquinho de arroz temperado, sabe? Não fiz tudo. Coloquei aqui, ó. Que é lindo. E agora são 20 para as 10. Terminei agora. A mesa tá aqui posta, né? Já sei as coisas. Fiz a farofa. Daqui é porco, franguinho. Daqui é o tender, né? E o salpicão tá na geladeira. O vinagrete também tá na geladeira. E depois só vou esquentar a lasanha. Mas agora eu vou fechar o arroz. Colocar ele aqui também, tá quentinho. Eu fiz só metade da panela, tá? Porque vai que tem gente que não gosta, né? E o restante tá lá, ó. Na panela. Aí eu vou cobrir ele agora aqui. Vou tomar um banho rapidinho e me trocar, que já já tá na hora, né? Ó, tá dando já 15 pras 10. Aí eu mostro mais um pouquinho pra vocês. Foi correria, gente. Nem consegui filmar direito, mas é isso daí.
Aí eu deixei aqui alguns copinhos, né, pra ficar mais fácil. Daqui os pratinhos de sobremesa, coloquei os panetone aqui, né, fiz um mousse de maracujá e um de abacaxi, espero que dê tempo de gelar, e tem sorvete, só não deu tempo de eu fazer o pavê. Mas tá bom, né, gente, o importante é a gente passar com saúde, com a nossa família, com nossos filhos nos braços, perto da gente, isso que importa, o resto é de menos. Agora eu só vou jogar uma aguinha no corpo, né, e tô com uma dor nas costas, cansada, e é isso. E vou dar uma organizada ali naquele fogão rapidinho também, que só por Deus. Aí tem umas loucinhas ali, mas que lá é de menos. Espero que tudo esteja gostosinho pra gente comer. E eu tô com muita fominha. Deixa eu fechar o arroz aqui. Aí depois eu filmar um pouquinho pra vocês, tá bom? Aí depois eu mostro a sobremesa. Beijos! How can I feel the joy? Being with you, how can I chase the pain away for good? Bliss is calling me, holy snow, true. I bring some mistletoe with me. Christmas is waiting for you. It'll never start without you, never start without you. Christmas is all about you. I see everywhere around the fairies of December. You, I see everywhere around the fairies of December. You, can you feel the joy when Santa Claus has come to town? You, Santa Claus has come to town. Your list to hit up for good. Hurry down the chimney tonight. I wait impatiently for you, my Santa baby. I really do believe in you. Christmas is waiting for you. It'll never start without you, never start without you. Christmas is all about you. I see everywhere around the fairies of December. You, I see everywhere. Hora de abrir os presentes. Ai, que olha! Olha, ele jogou o dinheiro fora. Ele quer saber do chocolate. Olha que lindo! Dá pra você comprar carrinho! Aí, amor! Paga eu! Aqui, ó! Abre agora esse! Paga eu! Ó, aqui, ó! Eita! Ó. Mais um beijinho! Olha que lindo! Ele tá nem aí pro dinheiro. Não, o Iago não liga, não. Dá pra ele no Sandrinha, né, Iago? Dá. Que lindo, filho! Fala obrigado, galã na madrugada. E aí, será que tem aqui? Denis, igual do Iago, que lindo! Tá, será que tem? Agora o Iago vai pegar o dele também, daqui a pouco. Aí, brevet! Let it be! É brevet aqui, né? É, spinner. Olha lá, esse aí. Ah, tem que pegar seu dinheiro, tô tirando. Ô, meu dinheiro, rapaz. Olha o Otávio! Cadê os dinheiros, rapaziada? Já guardando. Todo feliz com os brinquedos. Que ganhou. Brinquedo, dinheiro.
wonder if God got a plan for everyone. I wonder if I could take a second run. 'Cause I carry on getting